Senhor, do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, o nosso Senhor, em nome de Cristo. Conforme prometido, conforme iniciado, estamos hoje a celebrar o dia primário de Nossa Senhora do Salvador. A confraria, naturalmente, por supomos, quantos ajudaram a passar, a tornar grande este local, esta vozinha, este culto a Nossa Senhora. Estamos aqui para sufragar esses nossos irmãos que já partiram. Vamos então oferecer por eles a oração das vésperas. Vamos continuar a rezar. Salmo 120. Este salmo ensina-nos a rezar a partir da experiência de escuridão interior que sentimos perante a adversidade, o sofrimento e a morte. Nestas situações, os nossos passos vacilam. Andamos errantes, como se tivéssemos perdido de repente o rumo e o sentido da vida. Se levantarmos o nosso olhar e o nosso coração para o Senhor, a oração vai nos fazer encontrar a presença de Cristo crucificado e ressuscitado. Thank you.
mistério da morte, a tristeza e a perturbação invadem-nos. Sentimos-nos pequeninos, frágeis, como que mergulhados num abismo profundo. Este salmo ensina-nos a rezar a partir destes sentimentos e a descobrir a presença redentora de Deus no mais íntimo do coração. Bendigamos a Deus, nosso Pai, pela esperança e pela vida em plenitude que nos dá em seu Filho Jesus.
da morte. Moisés dirigiu-se ao povo dizendo: Temerás o Senhor teu Deus todos os dias da tua vida, cumprindo todas as suas leis e preceitos que hoje te ordeno, para que tenhas longa vida, tu, os teus filhos e os teus netos. Escuta Israel e cuida de pôr em prática o que vai te dar feliz e multiplicar-se em vida na terra onde corre e mel, segundo a promessa que te fez o Senhor, Deus de teus pais. Escuta Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma e com todas as tuas forças. As palavras que hoje te prescrevo ficarão gravadas no teu coração. Palavra. Mas Jesus, que permanece eternamente, possui o sacerdócio eterno.
por isso pode salvar para sempre daqueles que por seu intermédio se aproximam de Deus, porque vive perpetuamente para interceder por eles. Tal é, na verdade, o sumo sacerdote que nos confia, santo, inocente, sem mancha, separado dos pecadores e levado acima dos céus, que não tem necessidade, como os sumos sacerdotes, de oferecer cada dia sacrifícios, primeiro pelos seus próprios pecados, depois pelos pecados do povo, porque o fez de uma vez para sempre, quando se ofereceu a si mesmo. A lei constitui sumos sacerdotes, homens vestidos de fraqueza, mas a palavra do juramento, superior à lei, estabeleceu o filho do sumo sacerdote, perfeito para sempre. Naquele tempo, aproximou-se de Jesus um escriba e perguntou: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este: escuta, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todo o teu entendimento e com todas as tuas forças. O segundo é este: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não há nenhum mandamento maior que este. Diz-lhe o escriba: muito bem, mestre. Tens razão quando dizes: Deus é o único e não há outro além dele. Amá-lo com todo o coração, com toda a inteligência e com todas as forças, e amar o próximo como a si mesmo, vale mais do que todos os holocaustos e sacrifícios. Ao ver que o escriba dera uma resposta inteligente, Jesus disse: não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais se atrevia a interrogá-lo. Palavra da Salvação. Amém. Somos membros da Confraria de Nossa Senhora dos Amém, caríssimos irmãos da Confraria, e todos vós, devotos de Nossa Senhora, estamos a dar boa hoje à Confraria a nossa oração de sufrágio, pelos irmãos da Confraria dos Amém que já partiram, por todos aqueles que nos antecederam e que foram devotos de Nossa Senhora aqui no segundo deste mundo. Criaram caminhos para aqui subiram, que aqui trouxeram a sua alma, as suas preces e as suas ações de graças.
Hoje é o dia dos Jesus que morirá abaixo do Pai da Terra. Vemos que as nossas orações de sufragem sirvam de homenagem e sirvam simultaneamente de sufragem para aqueles que estavam aqui. Queremos naturalmente louvar o Senhor pelo esforço de tantos que, tendo nos antecedido, fizeram muito grande este local onde nós gostamos de nos reunir. Então, este momento é a minha solidariedade. Isso, as nossas orações. É também um momento de gratidão, porque estamos a louvar o Senhor por sermos hoje os usufrutuários daquele que foi o legado dos nossos antepassados. Deus acolha a nossa gratidão e pelos méritos que os nossos antepassados tiveram, pela força solidária das nossas orações, todos aqueles que um dia já existiram, todos que ajudaram a tornar grande o santuário e a envolvência do santuário de Nossa Senhora do Sabeiro, todos que foram votos de Nossa Senhora e nós da Confraria, ou membros da Confraria, possam encontrar a bem-aventurança eterna. Este é o sentido da nossa oração esta tarde. Esta é a nossa corrente solidariedade que sentimos de parte da vida. Feito este introito, que é final do convite deste dia, permiti, como habitualmente, em três apontamentos, colher o sentido das leituras bíblicas. E, num primeiro momento, quero convidar-vos a ir comigo a Jerusalém. Vamos lá passar um fim de semana. E vou tentar convosco perceber o que é que se passa ali. Porque só neste caixinho de uma Jerusalém, e concretamente no caixinho do bairro judeu, é que nós conseguimos perceber a força deste encontro e que nos fala o Evangelho. Depois de fazermos esta visita, este fim de semana, esta viagem a Jerusalém, então depois vamos ao nuclear da mensagem de hoje, na sua primeira dimensão vertical. Ama o Senhor com todo o coração, com toda a alma, com todo o teu entendimento. Depois temos a forma de provarmos que amamos a Deus. E a forma de provarmos que amamos a Deus é a dimensão horizontal. Ama o próximo, não a ti mesmo. A primeira frase do amor vertical vem do Deuteronómio, a segunda frase, amar o próximo a nós mesmos, vem do livro Levítico. E Jesus juntou isto, focando o essencial, que é afinal o nosso coração. Permitir-me então faça convosco este trajeto e começo a convidar-vos a vir comigo a Jerusalém. Vamos imaginar uma sexta-feira à noite, acabamos de jantar e vamos entrar num bairro judeu. E quando a gente entra num bairro judeu, a primeira coisa que se admira é com os cartazes que vão aparecendo dizendo: os estrangeiros não são aqui bem-vindos. Nós ficamos um bocado surpreendidos, afinal o povo judeu sempre se habituou a ser expulsado e sempre criticam isso, e afinal são os primeiros a dizer que nós não somos bem-vindos ali porque somos estrangeiros. É verdade. Mas ser judeu é exatamente isto, é sentir-se separado dos outros. O judeu é alguém que está à parte, é alguém que é incógnito, é alguém que é perfeito, não se mistura com o resto. Nós conhecemos aquele episódio do Evangelho que diz: eu não sou como aquele que está ali. Conhecem a história do publicano e do pecador. Eu não sou como aquele que está ali. O judeu vive para cumprir a lei, esforça-se por isso e por isso sente-se perfeito e salvo. Se consegue cumprir a lei. Claro que a lei não prevê tudo. E por isso é que nós, quando acompanhamos, estamos na sexta-noite a visitar o bairro judeu. E nós vamos ver que passam alguns, todos muito bem vestidos, com o seu chapéu. O chapéu caracteriza a escola e a shivá, a que o judeu pertence, porque ele estuda a lei, ele quer cumprir na perfeição. Nunca vemos um judeu a ajudar a mulher a levar as compras, nem nunca vemos um judeu a ajudar a levar as crianças. Não, o que ele leva é o chapéu, porque o chapéu identifica-lhe a escola a que ele pertence. É o seu cartão de identidade, é a sua marca. Ele pertence àquela escola que estuda agora. E então o chapéu, cada chapéu tem o seu formato, para dizer que ele está lá, preocupado com isto, só com isto, de cumprimento. E nós continuamos a olhar para estes judeus. E eles aparecem-nos com as camisas todas esfiapadas. E a gente fica muito admirado, porque é que esta gente anda assim com camisa? Eles passaram agora a farpar. Não, não tem nada a ver com isso. Eles têm 613 fiapos nas camisas. E porquê é que são aqueles 613 fiapos nas camisas? São tantos, quantos, mandamentos que eles têm para cumprir. Eles não têm só 10. Eles já vão em 613. Porquê? Porque eles têm tanta preocupação em cumprir a lei, que como a lei não é precisa, as leis nunca são precisas, não é? São sempre genéricas. Eles, para terem cuidado, saber que estão a observar bem a lei, até depois na lei especificam todas as circunstâncias. Tem uma casuística imensa.
Por isso já vão entrar na via 613 leis. E os que querem cumprir a lei simples vão lhes escapar da camisa em 613 fiados. Está-nos quatro mandamentos que eles discordam. Mas depois a gente, estamos na sexta-feira à noite, para fazer uma visita ao bairro judeu em Jerusalém. A gente depois ainda repara outra coisa. Eles levam aqui umas fitas nos pulsos e têm uma caixotinha. E alguns até têm uma fita aqui na cabeça e têm também uma caixotinha. E o que é que são estas fitas? Eles sabem os filactérios. Não sei se vocês lembram do Evangelho, no Dado Passo, Jesus disse, eles apeliam as bórbolas e os filactérios. Exatamente essas fitas que eles usam na cabeça dos pulsos com as caixinhas. E o que é que têm estas caixinhas? Têm estrados da Torá, da tal que eles querem cumprir. O judeu vindo para isto, para cumprir a lei. E a grande preocupação dele, o caminho de salvação para ele é cumprir a lei, portanto ele tem que conhecer por lá. E se a lei não diz, não faz mal, ele criou uma nova lei, que é para saber que está a ser rigorista, para saber que está a ser fiel àquilo que Deus lhe pede, para saber que aquilo que Yahvé manda, o judeu está lá. Bem, mas agora percebeis, porque é que este jovenzinho que vem, este escriba, vai ter com Jesus, está preocupado, mas afinal são tantas leis, são 613, é tanta que aquilharia, mas afinal, o que é que é prioritário no meio dos afinal disto tudo, para onde é que eu tenho que olhar primeiro? E Jesus, que é que faz perceber, vamos dar o segundo passo da nossa reflexão, faz perceber que esta coisa de viver para Deus e em Deus não é questão nem de primeiro, nem de segundo, nem de décimo quinto, nem de sexto, nem de décimo, décimo terceiro, não tem nada a ver com isso. Isto de viver para Deus não tem a ver com números, não tem a ver com escalas, não tem a ver com rimas nem com barbas. Isto de viver para Deus tem a ver com o coração. Viver para Deus tem a ver com o coração. E só com o coração. E tudo se senta no coração, e tudo se resolve ao coração. E então Jesus, em explicar esta casuística, pô-lo central, pô-lo naquilo que é fundamental, pô-lo no coração das coisas. É preciso amar a Deus com toda a alma, com todo o entendimento, com todas as tuas forças. É só isso que tu tens de fazer. Deixa lá os códigos todos para os outros todos. Deixa lá os bons juízos todos para quem se quer entreter com isso. Tu preocupa-te a amar a Deus com toda a alma, com todo o teu entendimento, com todas as tuas forças, com todo o teu. A pergunta que a gente faz é que a gente pode fazer isto. Às vezes eu pergunto isso, como é que eu posso fazer isto, meu Deus? Mas afinal, já está muito dia, durante o dia, com tantas coisas, às vezes acontece, não lembramos de ti. Mas se calhar podemos encontrar um modo, nós temos Deus omnipresente na nossa vida. E se calhar há aqui uma coisa que pode ajudar, é, por exemplo, de manhã, quando a gente se levanta, porque não, entregarmos a Deus todo o nosso dia, tudo o que vamos fazer, todo o nosso ser, tudo aquilo que Deus nos vai oferecer, as pessoas com quem nos vamos encontrar. Pedir luz para cada encontro que nós vamos ter, para cada palavra que vamos dizer, para cada opção que nós vamos fazer. Pois, essa já é uma forma. Nós temos Deus omnipresente no nosso dia. E se nós chegarmos ao fim do dia e pegarmos em tudo o que fizemos, em tudo o que fomos, em tudo o que aconteceu, em todas as pessoas que vieram ter connosco, dizer, Senhor, toma lá outra vez, é todo teu, pois, cá estamos nós a fazer jus àquele único mandamento, afinal, que existe, aquilo que é apenas central do cristianismo, amar a Deus com todas as forças, com toda a alma, com todo o nosso entendimento, com todo o nosso coração. Então, esse é o nuclear do cristianismo. É só isso que importa. Não precisamos desfiafar a camisa com todo o respeito que eu possa ter pelo traje do jogo. Nem precisamos de comprar chapéu. Só precisamos ter um coração capaz de amar. Nem nada. Nem preciso de nada. Mas este amor a Deus, depois tem que se sentir, tem que se provar, tem que se acontecer. E então temos o amor ao irmão. Amam os outros, mediante as atividades. E a segunda leitura de hoje, por sinal, às vezes não sucede assim. Vocês sabem que a primeira leitura está sempre em parceria com o Evangelho, enquanto que a segunda leitura é sequencial de um trecho qualquer. Mas no caso de hoje, quando não é. Porque a segunda leitura diz-nos quem é este ícone, este modelo do amor ao nosso. E quem é esse modelo? Falava-se de Jesus sacerdote. E dizia essa segunda leitura que o Jesus, nosso sacerdote, é um sacerdote muito especial. Que não oferece sacrifícios, não oferece apenas o que é exterior. O sumo sacerdote que nós temos é aquele que se oferece ele próprio pela redenção da humanidade. Então temos aqui o melhor modelo do que significa amar os outros como nos amamos a nós próprios. Como é que nós podemos mostrar o amor que dizemos ter a Deus? Significa, afinal, a nossa entrega de vida por Deus e pelos outros, do mesmo jeito que o nosso sumo sacerdote se imola no altar. E isso renova-se cada vez que nós levamos a Eucaristia, para que nós possamos ter vida, possamos ser salvos, possamos ser redimidos. Oferecer a vida por Deus e pelos outros
peçam que já me testa o morro extenso. Sermos como o nosso sumo sacerdote se entregue, que se imola, que se oferece continuamente, para que os outros sejam salvos, é assim que nós louvamos, o amor que dizemos ter a Deus. Vamos continuar a nossa celebração, que se faz aqueles que partiram, naturalmente vamos perceber que, mais do que números, Deus está a olhar para o coração de cada um de nós. Que o nosso coração seja grande, desanimado, e se mostre de facto capaz de amar a Deus com todas as forças, e de amarmos o próximo, como nos amamos a nós mesmos. Todas as coisas visíveis e invisíveis, que é os nossos olhos de Jesus, vira o mistério de Deus, nascido para a graça do povo estranho. Deus de Deus, os louvores, Deus de Valeu, Deus de Valeu, que está a criar a nossa extensão ao Pai. Foi ao todas as coisas que foram feitas, e por nós olhos, a nossa salvação, os seus céus. Thank you.
seja aceito por Deus, Pai, bom. Senhor, fazei que este sacrifício seja para vós uma massa pura e para nós um dom generoso da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao lado do nosso. Demos graças ao Senhor nosso. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Na vossa infinita misericórdia, de tal modo amaste o mundo, nos enviaste por Cristo, nosso Salvador, em tudo semelhante ao homem menos pecado, para poderes amar em nós o que amáveis em vossos primogênitos. Com a sua obediência, Ele restaurou a aliança que a nossa desobediência havia destruído. Por isso, com todos os corpos dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Mistério da fé.
cálice da salvação. E vos damos graças por nos admitir-se à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos divididos com o Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Padre Francisco, nosso Arcebispo Jorge e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição. Particularmente neste momento da Eucaristia, recordamos as almas de Artur e Rosa Rodrigues e família, e todos os benfeitores, irmãos falecidos, da Confraria de Nossa Senhora do Salvador, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, dai-nos a graça de participar da vida eterna, como a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Não sei se é o 280, se é o 220, se é o 613. Também não precisamos de rasgar a camisa. Precisamos é ter um coração novo que seja capaz de amar a Deus com toda a força, com toda a alma, com todo o entendimento. Precisamos depois de provar esse amor com amor ao próximo. Tenho este coração grande, ao centro da nossa vida e aquilo que Deus nos pede, vamos rezar cheios de fé, como Jesus nos ensinou. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós a vossa fé, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Sejamos livres do pecado e de toda a perturbação. Enquanto esperamos a vida gloriosa, Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes aos vossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-me a minha paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Temos um modelo para saber como deve ser o nosso amor ao próximo. Temos um sumo sacerdote que dizia à segunda leitura: não se limita sequer a oferecer sacrifícios exteriores. Ele próprio se oferece como para que sejamos resgatados, salvos, perdoados e vivamos marcados com o amor de Deus. Este é o modelo que o nosso Senhor sacerdote nos diz que assim temos que gastar a existência, dando a nossa vida para Deus e para os outros. Se o queremos fazer, vamos dizer um bom gesto, saudamos-nos todos. Da paz de Deus. Já fiz isto.
A mãe do crucificado, ressuscitado, entrou no santuário da misericórdia divina porque participou no mistério do seu amor. Escolhida para ser a mãe do Filho de Deus, Maria foi preparada desde sempre pelo amor do Pai para ser arca da aliança entre Deus e os homens. Guardou no seu coração a misericórdia divina em perfeita sintonia com o seu Filho Jesus. O seu cântico de louvor em casa de Isabel foi dedicado à misericórdia que se estende de geração em geração. Maria é a Mãe de Deus que é rico em misericórdia. Maria é a nossa Mãe, de quem esperamos filialmente receber a superabundante misericórdia de Deus. Thank you.
para que os sacramentos celestes nos alimentam na vida presente, nos preparem para alcançarmos a herança do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Noticiários nos domingos passados, temos agora uma luz de uma canqueira, é aqui na colunada, por trás da basílica, no espaço de uma forma de tomarmos a nossa festa, o nosso domingo, a nossa comunhão entre nós, por estarmos nesta comunhão com aqueles que partiram. Que o Senhor acolha os que nos antecederam, nós continuamos a ser abençoados pela Senhora dos Amém, que aqui viemos a venerar. E vamos tentar, sem luz, mas no que é central no nosso coração, ter um amor totalitário para com Deus, levar isso para o nosso Senhor. Louvou se para todos nós, vamos em paz, e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.